senhoras, para a apresentação de boas-vindas a todos os grupos participantes, eu quero chamar aqui ao palco o Presidente. Senhoras e senhores, só quero agradecer, em primeiro lugar, quero agradecer a todos os participantes neste momento que vão para o Porto do Governo Nacional, a todos eles, a nome do mais alto de cantar de Portugal e da Associação Portuguesa de Vitória, muito obrigado. Sentimos que todos eles, apesar da sua ausência física, se encontram aqui em espírito. Para eles e para todos vós, o espetáculo deve continuar. Esperamos que com o sucesso que o empenho posto nesta organização merece, para a satisfação de todos os espectadores e para a satisfação da organização. À organização, os nossos parabéns. Minhas senhoras e meus senhores, Diamantino Matos para abrir oficialmente este primeiro festival de folclore português na Austrália. Vou ter a honra de abrir oficialmente este festival de folclore português na Austrália. Obrigado.